Pegou um disso. Assim, ó, mãe. Gostei. Meu é maracujá, chá de maracujá e bolinha de maracujá. Tá morrendo de sede. O teu é morango e nata. Bolinha de tapioca. Bom, né? É gostoso. Cheguei a ser pior com leite, assim. Bem gostosinho. Mas eu não tô afim de mastigar a bolinha de tapioca. Aqui tem uns desenhos, uns velhinhos aqui. Não sei. Me tinti. Gente, acabou. Tô triste. Quer? Não, porque eu gosto assim, chazinho, sabe? Não leite, pra matar minha sede, que eu tô com muita não sede. Quer? Não. Eu acho que vou pegar outro boba. Igualzinho. Quer outro? Quer que eu pegue outro sabor? Tem aí com as moedas que sobrou, né? Tem, mas você pode pegar o que quiser. Não, mas eu posso pegar o peixe também. É que eu ainda tô com muita sede. Pega, então. Dá mesmo? Um troco pra eu comer um milho, tomar um mate. Um milho. Eu deveria ter pegado o L. Tem o L, né? Mas é que eu achei que eu nem ia gostar. Não gostou? Não, mãe. Não acredito. Gostei mesmo. Isso aqui é chá de maracujá mesmo, não é suco. Cada lugar desses é um país da Ásia. Aqui eu acho que é Japão, né? Acho que é, né? Sushi House. Ali é China. Lá atrás também é China. Ali eu acho que é Coreia. E do outro lado tem Vietnã, China, Japão, Coreia. Do outro lado é melhor que esse, né? Mas esse sempre tem mais lugar. Viemos aqui agora no mercado oriental. Olha o que tem aqui agora dos Estados Unidos. Eu fiz um TikTok quando a gente foi pro Japão. A gente tava voltando de lá pro Brasil. Eu comprei um troço desse. Bem ruim. Nossa, sargado. E tem mil. Que é isso aqui? Pomelo. Que diferente. Mercado da frescura. Pegar um desse. Pode ser o médio quente. Não, é muito pequeno. Ah, eu quero só pra uma vez. É isso mesmo, né? Cadê a minha que eu gosto? Sriracha Mayo. Era essa que a gente comprava, eu acho. Gastar uma nota aqui, bicho. Tudo 5 euros. Inflação do cacete. Será que eu pego uma menor? Mas não vale a pena, né? Quanto que tá menor? 2,99, a grande tá 4. Mas tu não usava isso quando era criança em alguma coisa? Usava. Vamos levar então, tá caro. R$2,99. Não, tá caro. Olha aqui que diferente, os noodles vêm tudo enrolado. Que bonitinho. Não tem a farinha de coisa que tu disse aqui? Farinha de milho, ours? Não,
galera. Ai, olha aqui. Pra gente fazer aquele nudo que tinha no avião. Ai, eu vou ter que levar esse. A farinha de milho. Vou ter que estar levando. Homem, é sério isso aqui. Tu lembra aquele que tinha wasabi? Uhum, era gelado. Olha que lindo aqui, gente. Quase na hora do Golden Shower. Um dia a gente pode vir aqui na Jinja, mãe. Com as irmãs. Nossa, isso aqui tá sempre lotado. Já saímos do Mercado Oriental com um carregamento. Depois de 2 bubutis, minha barriga tá estourando. Aqui nessa rua fica a segunda maior Zara do mundo. Se minhas irmãs comentarem que querem que eu mostre, eu venho um dia e mostro. Fica logo ali, ó. Aqui. Deixa eu mostrar a fachada. Tudo isso aqui é Zara, olha. Tudo isso daqui. Olha o look que tá na montra. Usariam? Nossa, olha lá, o casaco parece um esfregão. Lá, ó, gente, é o Arco da Augusta. Aqui é a Rua Augusta. E pra cá, isso é Rossio. E lá pra cima é Baixo Chiado, que é onde a gente vai agora. A gente já veio aqui nesse lugar, a tendinha, um dia. E foi uma vibe. Vamos vir de novo. Subindo aqui é a Muji. O que é isso aqui? É antigo? Nunca reparei. Não sei se vocês vão ver a Muji. Lá, ó. Lá. Ô, menina, tá caro o 18? Não. Mas é esse que tu quer? Eu queria esse, mas... Quanto faz? 23. Mais caro pro grande. Oh, mas esse aqui tá uma vibe, não quer levar? Igual a mesa do promotor. Que a Midinha arrumou pro promotor. Olha aqui, gente. Quando tiver mais dinheiro, eu vou comprar. Pra eu ficar igual a Midinha. Oh, meu Deus. 50 euros. Vou pedir nojinha. Peça, mãe, peça, mãe, peça. Ui, ui, vida! O pequeno roll do Mercado Oriental. Caldo de galinha. Macarrão de vidro. Curry, pra fazer uma receita de outono. Cuscuz. Sagu, gente. Tem coisa do Brasil lá também. Isso aqui é sriracha mayo. Gente, eu amo isso. Gochujang, que eu quero fazer um kimchi. Ah, não tem vidro, né? Um pote pra pôr o kimchi. Isso aqui é um... óleo de gergelim, fica muito bom em comida asiática, porque dá um gostinho de comida asiática de restaurante. Acho que esse aqui cabe. Eu acho que a culpa era minha. Só isso de biscoito? Ah, tem um pacote maior, uma fechada. E esses tomatinhos estão prestando ainda?
Vou dividir a carne no meio. Parece um cavalinho, meu Deus. Coisa linda. Olha o almoço delas, minhas irmãs. Sopinha de frango, que tá uma delícia. Botei um queijinho em cima. E a gente tá assistindo isso aqui na hora do almoço. Que é do dia para a noite. Em inglês, Miss Day and Night. E é muito bom, gente. Primeira vez que eu fico viciada num dorama. Porque eu não era muito de assistir, mas esse aqui eu tô até apaixonada pelo promotor aqui, esse aqui. É muito legal porque a personagem principal, ela de dia ela é uma senhora idosa e de noite ela é uma jovem. Não se sabe o que aconteceu com ela. Uma maldição, ela acha. Só que daí ela sente na pele como é que é ser mais velha, né? E é legal que a série lida com isso também. De como as pessoas mais velhas são tratadas. É bem legal, gente. Eu recomendo. E tem de um tudo. Tem suspense, tem romance, tem ação, tem comédia. Muito legal. Você caprichou na sopa. Essa é assim, uma das melhores sopas que eu comi nos últimos tempos. Mijina, abre a Calma aí. Calma aí. Ui, que unha que tá gigante. Já tá curta. Esse mês até os pétalos. Umas garras. Roncando. Tu ronca, né, minha vida? Peraí, amor. Peraí. Tá. Quer um corto? Onde é que tem umas que estão? Precisando de uma atenção. Terminei de ver a série. Ai, tão lindo. Acabou de um jeito tão fofo. Aí, fiquei com vontade de comer as coisas que eles comem na série, né? Kimchi. Por isso que eu peguei esse pote mais cedo no chinês. Pra gente fazer kimchi. E comprei os ingredientes que faltavam, né? Mostrei pra vocês. Pelo que eu vi é assim. Tem umas partes querendo mofar. Cortando assim tem cheiro de repolho.
brasileiro. Dividir assim. Vou pegar um punhadão de sal. E vou abrindo isso aqui e vou jogando aqui dentro. Depois eu vou lavar todo esse sal. Não vou deixar ele assim. Vou tentar não desperdiçar muita maçã, mas é que eu me dou melhor com aqueles cortadores, sabe? Que assim, só na faca. Devia ter visto no chinês hoje se tinha. Cenoura também, tinha me esquecido. Vou usar a farinha de arroz glutinoso, não sei quanto, uma meia xícara. E mais quase uma xícara de água, acho que vai dar, só pra fazer tipo uma goma. Baixa. Essa farinha aqui é a mesma do moti e do topoki. É a farinha de arroz glutinoso. Tá vendo como é que fica? Eu nunca fiz quente botando isso aqui. Eu não sei que diferença faz. Vamos ver agora. Tá, acho que já tá bom. Vou pôr aqui no multiprocessador, gente. Essa goma. Eu tenho aqui uma pimenta que eu acho que ela é chinesa. Eu vou pôr um pouco também, só pra dar uma cor. Essa couve aqui eu já tirei o líquido várias vezes, umas 3 vezes, e continua saindo, olha, pra vocês verem como ela murcha.
Vou provar. Que medo! Queria uma maçã junto. Não dá pra comer, não? Ah, eu como. Uma maçã, uma cenoura. Será que eu vou ter um troço? Mas a minha boca tá. Oi, meus amores, bom dia. Fazia tempo que eu não gravava assim. 3 dias de vlog. Hoje eu acordei meio ruim das ideias. Então eu vou focar nos meus hobbies. Aproveitar que terminei os quadrados que faltavam pra gente costurar a touca. Então no total ficaram 2 quadrados assim grandão. Fiz 13 quadrados pequenos. Gente, quando eu digo que eu acordei meio assim, é porque tem dia que eu não sei o que que acontece. Não sei se é por trabalhar com criatividade, que eu bem sinceramente sinto que eu não sei mais fazer nada. Só que eu sei que é só um sentimento tosco e idiota, que ele não é real. Eu já tô precisando marcar terapia de novo. Que eu fico bem dodói das ideias. E eu só falo isso aqui porque eu acho melhor falar do que ficar escondendo como eu realmente estou me sentindo. Porque daí se vocês me notarem estranha, é por isso. Mas é normal, tá? Eu já tô acostumada a viver assim. Porque daí tem gente que acha, tipo, ai, tem que internar a louca, que ela tá louca. Não, eu sou um ser humano normal em 2024, tá? Sem alarde, circulando. E aí, o que eu ia falar mais? Fiz o crochê agora, tô louca pra fazer uma manta para o nosso futuro sofá, porque aquele sofá ali que a gente comprou da Skoon, nada contra a Skoon, mas aquele sofá em específico, ele é muito ruimzinho, coitadinho. Inclusive, se tiver alguma irmã de Lisboa que queira comprar, não sei se eu vou conseguir vender, se eu não vou ter que doar. É que sabe o que que é? O sofá não é ruim, ele é ruim pra ter na sala, ele é tipo um sofá pra sala de espera, uma coisa assim, sabe? Eu tô abrindo essa agulha, que é pra eu costurar o crochê. E se a luz estiver esquisita, é porque hoje o tempo também tá esquisito. Vamos ver aqui. Lisboa, clima. Vai passar o dia todo nublado, eu acho. A semana inteira vai ficar meio nublado. Enfim, vou deixar aqui pra ajudar na luz. Eu querendo vender o sofá ruim, né? Não é isso. Mas, sei lá, por 50 euros, se alguém quiser pra usar ele em alguma coisa. Ele é um sofá-cama também, né? Sempre útil. Ele como sofá-cama, ele é bom. Mas ele fechado, não tem condição. A gente vai ter que comprar outro. Estamos esperando fazer mais um dinheiro. E é isso aí. O que mais que eu ia falar? Uhum. Oi, filha da puta, tô sozinha em casa. Se você achar que... Cala a boca, cala a boca. Ai, Siri. Nossa! Eu sozinha em casa, a mãe foi na humana, que tá tudo a 1 euro. E a vagabunda fica me dando cagaço. Tem dia que a depressão ela bate diferente, sabe? Tem algumas pessoas acham que eu me faço porque eu não fico falando, mas é porque ano passado eu deixei muito à mostra, meu surto à mostra, e eu recebi muita crítica. E daí pra mim foi bem pior, porque eu já tinha que lidar com a minha doença,
da cabeça sozinha. E daí ainda o povo julgando a minha doença, sabe? Então, aí eu não falo muito pra não trazer pra vocês isso aqui. Mas tem vezes que eu acho que é importante falar, porque a gente não pode fingir que o mundo é cor-de-rosa e que tudo é perfeito. Porque não é. Só pra vocês saberem que eu ainda tenho meus momentos, tá? Porque as coisas não são maravilhosas do lado daqui. O que me pega na depressão é aquelas semanas que tu tá naquela fase do tipo, tá, mas pra que eu tô fazendo tudo isso? Tô com saudade da minha câmera antiga. A Vorta ainda não me deu um retorno. Já vai fazer um mês, dia 22, que eu levei lá. E eles ainda não me falaram se consertaram, se conseguiram. Não sei o que acontece. Ali diz que tá o prazo de 30 dias. Não sei o que acontece quando passa esses 30 dias, se eu tenho que ir lá. Coisa linda. Ficou assim, só que ficou muito comprida e sobrou quadrado. Não dá pra desmanchar os quadrados e reutilizar a lã, né? Não, dá. Vai ficar enrolado. Ficou assim. No fim ficou mais comprido do que eu planejei. Mas eu acho que tá bom. Daí o meu plano é ter uma puffer. Vamos ver se a Shein me dá uma puffer preta, sabe? Igual aquela que eu tinha. Eu acabei vendendo aqui antes de ir embora, porque era muita coisa. E daí eu vou usar com uma puffer preta. É esse o plano que eu tenho, gente. Porque estamos aí resgatando a nossa parceria. E eu pedi uma puffer, vamos ver se eles me dão. Então, só pra vocês entenderem aqui como é que funciona, caso vocês queiram fazer. Aqui, ó, a parte da cabeça são os dois quadradões. E aqui vem a parte do cachecol. Pode ser mais curta, gente. Eu acho que aqui, três quadrados assim, ó, já bastaria. Tá vendo? Aí depois, tu costura os dois quadradão grande e vai juntando a parte da manta aqui embaixo. Fica assim. Aí. Joga pra cá e joga pra cá. Esse é o resultado final. Tu vai perder, mãe. Rápido, mãe. Subiu sozinha? Já tá ali há uns 5 minutos? Ó, oh, não teve medo. Ah, ela tá grande. Bem que ela podia aproveitar mais a janela. Né? Ó. Oh. Ele nem olha pra ela. Tá perdendo medo? Tá vendo um carro com o não, mas o medo dela é o elétrico. Vamos ver quando passar o elétrico. Eu quero, vamos deixar. Pra ver. Fui eu quem cancelou depois que você fez o convite. Então você perdeu os direitos de levar pra mim, a furona. Ela tá no quarto de adolescente da mãe dela. Mas eu tenho que ligar de volta pra lei. Você não pode me despegar pensando meu tempo. Essa mulher é absurda. E não íamos querer isso. Estava esperando a Rory. Querida, a Rory está presa em Harvard hoje. Cunhada, nunca vou poder voltar pra escola. Vou ter que estudar em casa. Minha mãe vai conseguir o que quer. Olha, não está ajudando.
Talvez você deva ser cabeleireira. Lorelai! É, perfeito. Aí vai poder passar as mãos pelos cabelos de quem quiser, ganhando por isso. 24 horas por dia a seu dispor. Preciso ir pra casa. Bom, e as coisas de volta, menina? Parece que tá, querida. Por isso precisam das duas suas. Então, teremos um baile. Acabei de tomar um banho, tô numa cheirosice de Victoria's Secret. A mãe tá ali preparando o nosso chazinho da noite. No fim não apareci mais aqui porque a gente tava vendo o filme. Vimos aquele Good Night, Mommy. Muito bom. Nunca tinha assistido. E eu ia pintar hoje, no fim não pintei com minhas irmãs, mas aí eu vou fazer um vídeo só pintando, eu acho, porque vocês me pedem bastante. Mas queria mostrar, ó, que eu comprei mais coisa pra pintar retrato. Comprei tinta grandona, sabe? Porque as tintas que eu tenho ali, eu comecei a pintar esse retrato que tá aqui e já começou a acabar. No dia que eu comecei o retrato, aí eu peguei 3 tubas assim dessas grandonas, olha. Que essa daqui eu peguei na cor How Amber, a outra é laranja e a outra é branco de titânio. Essas 3 cores aqui dá o tom da pele, que eu nunca acertava, lembra? Mas aí eu vi no Pinterest que colocando um pouquinho de cada seta e comprei um tubo de tinta preta pra gente fazer outro experimento aí de pintura. Aí peguei lá uns pincel fininho que tava precisando, porque os que eu tenho aqui não tinha nenhum fininho assim pra fazer detalhezinho, sabe? E uma irmã tinha me dado umas dicas de queimar a tela. Aos poucos eu vou aprendendo, né, gente, umas coisas assim de pintura, de retrato. Pesquisando aqui na internet, pegando dica com vocês. Aí essa irmã falou pra eu fazer o rascunho com carvão. E pra queimar a tela, eu vi jeitos de queimar a tela com água ras. Como é que é o outro nome disso aqui, mãe? É thinner? Não, né? É thinner, né? Solvente. Solvente, era esse o nome que eu queria. E na Tiger, esses dias, eu comprei uma paletinha de cerâmica. Pra misturar a tinta. Porque a que eu tenho ali não tava dando certo. Só que são coisas que a gente vai pintando e a gente vai vendo, ajustando, né, o material. Aqui tá o retrato que eu comecei, pra quem não viu. Tem que fazer o colo, fazer o cabelo. Não sei se eu vou continuar esse, se eu não vou jogar fora. Eu vou tentar mexer. Se eu não gostar, eu vou jogar fora. O balde de chá. Olha que lindinha essa xícara lá da Feira da Luz. Chá de camomila é bom, né? Sabe que eu gosto do quente esfolando a goela? Chimarrão eu gosto rasgando, sabe? Mas dizem que isso faz mal, né? Será que eu bebo uma cachaça agora? Morde pra mostrar pras irmãs. Ó, gente. O que eu tinha falado pra vocês, o Moncherry. Ele é assim. Eu vou dar uma mordida e vou passar pra mãe. E tem cachaça purinha dentro. Chega a dar um ardor na goela. Deixa eu morder. Fica bêbado, seu bombom. Eu quero que foque, meninas. Minha câmera tá complicada de focar agora de noite. Saiu a cachaça pra fora. Tem a cereja ali dentro e um monte de cachaça. Cachaça, licor de sereno. Mas parece um álcool puro. É um mini shot de um álcool muito forte. Isso que é pior que a gengibrinha, né? Com certeza. E não é nem que é tipo... Como é que eu posso dizer? Um licorzinho. Parece que é uma coisa puro. A bebida pura. Tipo uma cachaça pura, não parece? Uma aguardente. Muito forte.
Tô tomando esse chá aqui, ó, do Lido. Eita, que não foca. Eu comi esse aqui, veio na caixa, não gostei. Esse aqui pra mim foi o menos favorito. Porque parece que fizeram um Nescafé porreta. Um Nescafé mesmo, sabe? Não é café passado. E botaram aqui dentro, tipo, duas colheres de chá pra dois dedos de água. Que arde até a língua. Agora, esse aqui, em compensação, é muito gostoso. E o Ferreiro, né? Que é sempre bom. Vocês querem ver mais chocolates de Natal? A gente pode comprar, né, mãe? A gente vai comprando. Lembra que fez aquele vídeo com teu pai? Bem quando eu fiz a promessa. Uhum. Eu não pude comer nenhum. Temos que comprar. Está na querência. Vamos comprar esse ano, hum? Tem um vídeo meu aqui no canal com o pai. Os irmãos Raiz vão lembrar. Comendo chocolate de Natal. Doces de Natal. Um chazinho. Top.